Agora ferrou, o mundo e o fanho cantando. E já de início eu peço que vocês deixem seu like, ativem o sininho de notificações e acompanhem todas as aventuras do Leleco CL. Pode tá babão, vem fanho. Quero saber que música é essa. Ai, ai. Parabéns, galera, valeu, muito obrigado. E vamos finalizar aqui. Manda um salve aí pro Lelec CL aí no canal. Parabéns pra você. Não era parabéns não, pô. Os caras se empolgou aí, velho. E é isso aí, galera. Isso aí é o Mudo e o Fanho cantando. Coisa que a gente nunca viu antes. É só aqui. Valeu!